Bambi Timor-Leste, empresa pública com posto vice-diretor de direção, engenharia no investimento, gestor de infraestrutura, equipa vice-direção operacional no manutenção, no Project Manager Unit, junto com a equipa vice-de-fatsles participa, a visita para o projeto de melhoramento do sistema BEMOS emergência, sessão 1, no sessão 2 e a tormenta no Mutudare. Durante a visita NEMOS, de fato, entrega a chave tecnicamente para BTLEP, NEB representa o diretor DEI no entrega filofale ba e a técnica operadora zona 3, NEB responsabiliza e a área refere o de halo operação ou zero sistema BEMOS, né, o de fornece B ba comunidade CIRA e a capital dele. Objetivo o se visita, né, o de observa diretamente projeto físico NEB remata ona no e a BIBAN NEMOS, parte de fatos les participa, a tudo no explica, o ensa a tu opera no halo gestão ba sistema refere, no ne técnica operador CIRA beleza tene no ahu halo operação ou de distribuir B ba habitante CIRA. Projeto físico e a tua meta finaliza ona no ia loron sanulura sinualo, entrega uma chave tecnicamente ba técnico operador BTLEP Nian ou de halo operação ba sistema refere. Nune bele apoia sistema existente CIRA ou de garante abastecimento B ba comunidade CIRA. Enquanto projeto melhoramento do sistema BEMOS emergência e a mutudare, dada une na obra físico lá o rela e a terreno, no tuir plano se finaliza e a fulan dezembro tinane, no ne projeto melhoramento sessão 1, 2 e a torrometa no mutudare se entrega oficialmente para BTLEP e a fulan oin tinane rua rua no lorestan rua ne, BTLEP, belezere rasic sistema ne, inclui manutenção. Entretanto, o projeto refere financia o seu governo Austrália, li o seu parceiro de fato se lhes participa, o montante dólar australiano milhão nem, no implementa o seu companhia implementador RMS, nebe supervisiona o seu IWB.